Sese Daily Husi Unidad de Servicio Post Administrativo Bazartete, abertura attividade desportiva comunitaria ba Jovem Sira. Secretaria de Estado Juventude no Desporto, Liusi Unidade de Serviço Posto Administrativo Bazartete, quarta-feira, né? Abertura atividade desportiva comunitária e a Posto Administrativo Bazartete, município Liquiçá. Presidente Comissão Organizadora, Júlio Alves dos Santos, atenta em Catac. Objetivo com essa atividade, né? Onde prepara a jovem Sira, né? E a talento e a desporto, onde bele criativo lutam para o futuro. Tuir Júlio, comissão, tal prioridade liu para a modalidade de desporto, né? Durante, né? Lá de um famoso e a município, Liquiçá. Tamane Sira decide jogo futsal, maxai atividade e a posto administrativo, Bazartete. E está a louca para o jogo Sira, bem durante o ladun famoso e aí tem o município. Antes de futebol, e está a louca, mas agora futsal. E está a coco a tua bela lorito, talento, mas a famosa toque talento e a jovem Sira, a tua neta bela for motivação e também for coragem para Sira, que está o jogo e neném e nia. Em contexto e em benefício e para a jovem Sira. Representante SSD Posto Administrativo Bazartete, Eduardo dos Santos Gonçalves, Satete em Catac, orçamento na SSD aloca para atividade desportiva, né? Hamuto criou um tolo atos rua, limanulo, dólar americano, na faje para parte rua. Orçamento para Posto Administrativo Bazartete em Nia, 3.000. A 250. Então, como ia posto Bazartete e a Sucucia. Então, nita tu haro percorre ba Sucucia, né? O ensaio juventude sira bela sesu hotu. Tamba orçamento sira nessa, né? Da la barra como a Sucucia e fos sira bela sesu. Então, mai usi parte uspanian ita lo classifica tica. Ita faeti orçamento ne ba parte rua. Então, ba parte desporto como a jogo tradicional sira nessa da Tali, Halai Caron, Tata Berlindus e no mos jogo tradicional sira selu. Enquanto atividade de esporto comunitário, né? Além de jogo futsal, dada tali halai carono atividade siracelo tan, nebe halau e a nível suco e a posto administrativo Bazartete. O Siliquiçá, Delcio de Jesus, reportagem desportiva. Atuhetan informação factuais no atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social siraseluk.